Olá pessoal, tudo bem? Este aqui é mais um programa, O Sul do Mundo, um programa transmitido aí pelos canais do Brasil de Fato Paraná, numa parceria também com o meu canal. Eu sou Pedro Carrano, integro a redação do Brasil de Fato Paraná, e O Sul do Mundo tem como objetivo sempre estar trazendo a história, a cultura, as lutas políticas e a conjuntura de nossa América Latina e Caribe. E sabemos que nesse momento o continente vive, vamos dizer assim, um momento turbulento, resistências estão acontecendo contra o programa neoliberal e também contra essa onda de direita que buscou se instalar em nosso continente desde 2015. Nossos povos, desde então, têm resistido dentro de cada contexto em uma série de países. Numa retomada rápida, temos aí a conquista da Constituinte chilena pela população do Chile, os jovens, os movimentos populares que foram às ruas desde 2019. Temos resistência no Paraguai contra a falta de uma política neste momento duro da pandemia. Temos também aí as eleições e a vitória de Pedro Castillo, uma candidatura popular no Peru, que agora busca se legitimar ante a tentativa de fraude vinda aí de Keiko Fujimori. Temos a resistência na Bolívia, um país que sofreu um golpe e conseguiu, a esquerda conseguiu novamente chegar ao governo. A gente vai subindo, temos também recentemente as resistências do povo colombiano. E também em países como a Guatemala e no Equador houve eleições, a esquerda perdeu, mas desde 2019 aí os movimentos populares vêm fazendo muitas lutas. E nesse cenário, muitas vezes, acabamos não mencionando um país e um povo que vem fazendo uma resistência fundamental, que é uma resistência histórica contra o colonialismo, contra o racismo, contra a invisibilidade, contra o preconceito, que é o Haiti. Também é um país que, nesse momento de profunda crise econômica em nosso continente, a crise da pandemia, o povo haitiano está nas ruas, neste momento, contra o governo de Jovenel Moïse, que vem aí, já passou o seu período de mandato e vem fazendo, se mantendo no poder ao lado aí de uma série de grupos conservadores e antipopulares. A conjuntura no Haiti, nós sabemos, é de uma resistência histórica desde de a libertação do povo haitiano dos antigos escravos em 1804, a primeira luta de libertação efetiva em nosso continente, a libertação aí contra a colônia francesa e também a libertação dos trabalhadores que eram escravizados. Depois, se a gente chega mais na nossa atualidade, apesar de falarmos aí dos países que sofreram golpes nos anos 80 e 90, golpes dirigidos aí pelos Estados Unidos, o Haiti é um país que, tanto em 91 como em 2005, sofreu as consequências de uma tentativa de controle dos Estados Unidos, que acabou conspirando para derrubar um governo progressista de Aristide. Desde então, a população segue resistindo, os Estados Unidos busca, e os países aliados, o próprio Brasil cometeu uma série de equívocos nesse sentido, busca estar aí ocupando, estar dirigindo a vida da população haitiana, que é um povo que merece e luta pela sua soberania. Além disso, sabemos aí de todo o movimento migratório da população haitiana e que acaba aqui tendo influência e tendo também presença aqui no nosso país e também, inclusive, em Curitiba, onde a gente transmite essa live. Para falar um pouco de todos esses assuntos e dar uma dimensão da situação do Haiti hoje e da situação da população haitiana, da comunidade haitiana no Brasil, eu estou aqui com dois convidados bastante especiais aqui. Começo apresentando o Wilson Senatus, ele é haitiano, logístico, estudante de engenharia agronômica na Universidade Federal do Paraná e diretor executivo da União da Comunidade dos Estudantes e Profissionais Imigrantes, a UCPH. Tudo bem, Wilson? Muito boa tarde, obrigado pela participação. Só te saudar aqui e agradecer a participação em nosso programa. Obrigado. Ótimo, obrigado pela participação. Vamos estar conversando bastante aqui na situação também dos migrantes e das migrantes haitianos e haitianas. E também estou aqui com Rima Awada, ela é psicóloga, conselheira do Conselho Estadual dos Direitos dos Refugiados, Migrantes e Apátridas do Paraná, escritora de livros infanto-juvenis, autora de Layla, a Menina Síria, e o Haiti de Jean, que integram a coleção Mundo Sem Fronteiras, ambos finalistas do Prêmio Biblioteca Nacional. Tudo bem, Rima? Obrigado pela participação aqui conosco. O microfone, por favor. Só tirar o microfone aí.
Boa, agora foi. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, Will. Eu que agradeço o convite, Pedro. Joia. E para começar, os trabalhos aqui são do nosso Lucas Botelho, nosso produtor audiovisual. As artes também do nosso programa e do Brasil de Fato no geral são de Wanda Moraes e de Lian Voigt. Agradecemos aí. E você que, se possível, para dar uma força para a gente, curta, se inscreva nos canais do Brasil de Fato Paraná e também no meu, Pedro Carrano, onde a cada 15 dias a gente vai abordar um aspecto da conjuntura latino-americana. Quem quiser também mandar perguntas, comentários, questões e dúvidas, a gente também, ao longo do programa, vai pautando aqui a nossa convidada e o nosso convidado. Rima, vamos começar então contigo. Você tem um livro lançado, né, que aborda um personagem haitiano, e tem inclusive um vídeo que a gente quer transmitir aqui antes de começar aqui, ilustra um pouco essa visão sobre o drama, sobre os conflitos aí que vive a comunidade haitiana, né, e suas lutas. Lucas, você pode, para a gente começar a exibir o vídeo? Muito bem, Rima. Então, essa é uma apresentação do seu livro. Você aborda aí um personagem haitiano, migrante, né? Ali também se remete ao trágico terremoto de 2010. Sabemos que no capital nenhuma tragédia é apenas natural, né? Ela se casa também com problemas geopolíticos e problemas também aí da relação entre os países. Mas eu queria que você falasse um pouco o que te motivou ao livro. E a gente estava conversando um pouco antes sobre a questão dos fluxos de migração para o país, né? Que pudesse também explicar um pouco para quem está assistindo a gente, que momentos foram esses, como que se localiza a comunidade haitiana nisso. Perfeito, Pedro. A chegada e o processo de integração de povos de outras nacionalidades, como portugueses, alemães, japoneses e outros estrangeiros aqui para o Brasil, eles já estavam presentes nos livros didáticos, nos livros literários e no, nos debates de forma geral. Contudo, quando nós elaboramos esse projeto em 2016, haviam poucas publicações sobre as imigrações recentes no Brasil. Principalmente para o público infanto-juvenil. Então, nós começamos a elaborar esse projeto, que trata de crianças refugiadas, imigrantes de várias partes do mundo, e fizemos um longo trabalho de pesquisa, entrevistas, para entender o motivo que levam essas pessoas a atravessar fronteiras, a arriscar a vida e recomeçar em outros lugares. Então, assim nasce a coleção Mundo Sem Fronteiras. É composta de quatro livros. O primeiro você citou, que é o Laila Menina Síria, e o segundo é o Haiti de Jean, e os outros nós estamos trabalhando neles. Então, cada um desses livros, ele é uma narrativa que vai acompanhar o personagem, no caso de Jean, desde o seu país de origem, o Haiti, até sua chegada ao Brasil, incluindo todo o estilo de vida original, as turbulências que Jean passou, o processo de imigração e a chegada e a adaptação ao Brasil. A migração haitiana, ela não é recente, né? Os haitianos atravessam fronteiras internacionais desde 57, e a história nos mostra, temos quatro grandes fluxos migratórios de haitianos, e o recorte que fizemos no livro é do último fluxo, de 2010 em diante, que após o terremoto, né, que foi um episódio que contribuiu muito para que os haitianos saíssem do Haiti,
rumo a outros países, particularmente aqui na América do Sul, tendo em vista que muitas barreiras foram erguidas em outros países, né, que tinham o hábito de receber os haitianos. Então, é nesse contexto que o Brasil se tornou um dos maiores polos, né, de migrantes haitianos, ultrapassado apenas pela migração Venezuela recente. E um dos objetivos do livro é também falar da parte bela da história do Haiti, né? Como o primeiro país negro a se libertar da escravidão, o país teve uma das revoluções mais bem-sucedidas da historiografia mundial. No entanto, há mais de 2 séculos, essa história ela continua sendo silenciada, pouco mostrada e não levada ao status que realmente, que verdadeiramente merece, como uma das mais importantes revoluções do mundo. E nós entendemos que é importante compreender o fenômeno migratório a partir da história, para que a gente até consiga entender o porquê que esse povo migrou e por que que esse povo chega aqui. E através da literatura, nós buscamos dar visibilidade ao Haiti, aos haitianos, e sensibilizar para essa temática e essas trajetórias tão arriscadas, e também trabalhar e desmistificar muitas ideias pré-concebidas sobre os migrantes. Pedro. Muito bem, muito importante aí, um ótimo ponto de partida aqui para o nosso debate. E, Wilson, até para também a gente conhecer, você faz parte aqui da União da Comunidade dos Estudantes e Profissionais Imigrantes, né? Eu gostaria que você começasse contando para a gente qual o papel dessa união e o papel em relação à própria comunidade haitiana, que acredito tem uma importância hoje no debate da migração, né? Como que a atuação de vocês é pelos direitos, organizativa, que você contasse um pouco para a gente mesmo. Antes de tudo, eu quero cumprimentar você, Pedro, e agradeço pela oportunidade. E quero cumprimentar a Rima também, psicóloga Rima, e eu agradeço também pela oportunidade de fazer parte desse debate. E a União da Comunidade dos Estudantes e Profissionais Haitianos foi fundada em 2017. E quando eu iniciei a universidade, eu entrei na Universidade Federal. Também eu quero cumprimentar, e nessa palavra, eu quero cumprimentar a professora Tatiana Ferit e o professor Gidiel, que é coordenadores do programa PEMUB, que dá acesso aos migrantes ao ensino superior, que facilita isso. Quero agradecer eles muito pelo grande trabalho que eles estão fazendo dentro da Universidade Federal. Quero agradecer também o Victor, que é um dos nossos grandes parceiros, que nos ajuda muito a associação a se desenvolver nas ações. Então, a associação, ele fundava no objetivo de criar um ponte com os estudantes dentro da Universidade Federal, com o resto da comunidade, porque é bem pouco da comunidade de imigrantes, não se trata só de haitianos, que têm acesso ao ensino superior. Também tem bastante outros que têm dificuldade a documentação, que têm dificuldade para saber como se comporta dentro da sociedade, da população brasileira. Então, nossa associação, buscamos para trazer a eles assistência social, assistência jurídica em questão de documentação, mas nós buscamos cursos para eles também, para poder capacitar eles no mercado, na população. Muitas vezes a gente nas comunidades que conhece trabalhadores haitianos, migrantes, sabe que inclusive alguns vêm também com um curso superior e aqui acabam não conseguindo desenvolver ou até acabam enfrentando desemprego. Há alguma política pensada para esse segmento que poderia estar se qualificando ou estar se colocando melhor no mercado de trabalho brasileiro? Wilson, também deixo para a Rima se quiser responder. E eu vou responder, eu já estou com o microfone aberto. Por favor. E por isso, antes de começar a falar, não tem como tocar nisso. Eu acredito que eu posso falar no Paraná e no Brasil, dentro da UFBA. Eu não posso continuar tocando nisso se deixar de lembrar essas pessoas, esses professores. Claro, não é eles que colocar diretamente, mas eles lutam muito. Eles lutam muito e conquistar, fazer é uma grande conquista.
E quando eles levam nossas demandas até quem decide dentro da universidade, e nos fóruns internacionais, e da agência ACNUR. Então, hoje em dia, um imigrante que vem de um país que tem um diploma pode, a universidade tem essa possibilidade para poder fazer equivalência desse diploma. E também dá acesso para quem começar a estudar no país de origem, para poder continuar a estudar numa das universidades brasileiras. Então, eu posso confirmar sim, e tem essa possibilidade para um migrante. Rima, já emendando com você, que além do que a gente começou a colocar aqui, esses desafios em relação à formação, à inserção na universidade, que outros desafios você também na tua pesquisa para o livro e de maneira geral, que você aborda a migração de maneira geral, que outros desafios você tem visto hoje para a população migrante em Curitiba e também no Brasil de modo geral? Pedro, eu digo que as dificuldades, elas estão muito relacionadas, infelizmente, aos vários motivos contribuidores da escolha do Brasil para destino. Um dos fatores, por exemplo, que circula e que era difundido entre os haitianos era de que o governo brasileiro tinha interesse na mão de obra haitiana, na construção especificamente, e isso trouxe muitos haitianos para cá. E aqui eu digo que nós temos um ponto nevrálgico, porque chega para nós muitos relatos de abusos no trabalho, pelo fato de muitos haitianos desconhecerem as leis trabalhistas, inclusive esse é um ponto que a gente explora no livro. E um outro ponto que eu destacaria é a propaganda da imagem do Brasil como um paraíso racial, né? Um país teoricamente sem discriminações, e muitos haitianos, depois o Will até pode falar um pouco melhor para nós, saíram de outros países, inclusive, para residir no Brasil, achando que aqui sofreriam menos discriminação que em outros lugares. Aqui também temos um outro ponto sensível, porque muitos aqui chegaram e se confrontaram com uma realidade muito diferente, porque nós não conseguimos resolver a nossa xenofobia e o nosso racismo, que faz parte do nosso caldo cultural, nacional aqui, da nossa vivência. A gente não conseguiu resolver esse problema antes da chegada dos migrantes. E eu digo assim que, principalmente, migrantes, refugiados negros, eles acabam sofrendo um duplo preconceito por serem negros e por serem imigrantes. Então, esses dois pontos que eu gostaria de levantar aqui e que a gente busca. A gente buscou trabalhar essa questão também no livro, porque eles são migrantes que sobreviveram ao maior desastre natural, né? E que têm que sobreviver a um vírus racista aqui, né? Invisibilizador das dores negras, né? Então, eu queria levantar só essas duas questões. São bem importantes e eu queria colocar mesmo para o Wilsert, né, que reflexões vocês no, na União de em relação aos migrantes têm, o que vocês têm debatido em relação a isso, né, quer dizer, a xenofobia, o racismo, os desafios diante disso, né, e parece incrível, né, a gente vai fazer o programa, até a Rima que me mandou o documento, né, quer dizer, o próprio governador Ratinho, aqui do Paraná, lamentável, mais uma lamentável do Ratinho, fez recentemente um comentário completamente xenófobo, né, associando a questão de que o litoral do Paraná não poderia se transformar num Haiti, e um comentário completamente descabido nesse sentido, né? Mas eu queria, quais são as reflexões de vocês, Wilsord, em relação justamente à xenofobia, ao racismo, como que vocês têm enfrentado essas questões? Não sei se caiu aqui. Acho que não caiu, né? Só fechou a tela. Aí, voltou. Só o microfone. Isso. Beleza. Por favor. Pode, repetir para mim, por favor? Posso, claro. A própria Rima me mandou um documento, eu não tinha visto, no qual o governador Ratinho recentemente faz um comentário xenófobo em relação ao litoral do Paraná, que não poderia se transformar num Haiti. Quer dizer, um comentário preconceituoso, xenófobo, racista, do próprio governador do estado. Como vocês, na União de Imigrantes, né, nas organizações de vocês, refletem sobre esse tipo de atitude
e esse tipo de situação que é estrutural, né? Tá. Essa nota também, e recentemente, que eu vi, e para nós, eu não levo muito tempo para analisar, porque chega a mim recentemente, até por você chegar em mim. Eu acredito isso é uma prática pessoal, é uma prática pessoal, até porque lá na legislação brasileira, a lei 7716, ele descreve dos casos de discriminação. E especificamente em relação dos imigrantes, barra 87, barra 89, ele faz essa diferença em relação de estrangeiros. Então, racismo no Brasil é um crime grave, com penalidade severa. Agora, mais concreto, impedir um imigrante, qualquer pessoa, pode seja motivo de origem, entrar no ônibus, restaurante, essas questões, ele descreve bem qual que seria e a penalidade. E uma pessoa praticar um ato assim, é mais concreto para dizer é um tipo de racismo. Mas também não podemos deixar de ver qualquer insulto ou de outras por motivos de raciais, eu posso pegar exemplo igual. Eu posso considerar o governador como um dos maiores, o grande no momento atual político do estado, porque o governador que para mim ele está fazendo uma promoção, mesmo seja uma pessoa na rua, um cidadão quaisquer, não quer praticar e atos racismo, xenofobia, mas eu acredito é uma forma que ele não pega o dinheiro público para gasto na promoção para promover xenofobia dentro do estado do Paraná, mas ele está fazendo isso. Eu acredito ele está promovendo isso. Então, é crime também e prevê penalidade para isso. Eu acho o futuro definir isso e quem entende mais, a lei que pode examinar e para ver se isso, as falas dele, mas para mim diretamente eu vejo que ele foi muito contrário à Constituição brasileira, à Constituição federal. Fora. Com licença, Pedro. Ele afirmou o seguinte, que ele não aguentava mais ver Santa Catarina virar Miami e o Paraná o Haiti. E nós entendemos a fala do senhor governador como uma desqualificação da população haitiana que estão aqui reconstruindo suas vidas e que são migrantes potentes, dotados de biografias ricas, e que colaboram diariamente na construção de um país multicultural. A gente está vivendo um ano muito difícil, não só com a pandemia, mas também com o tratamento desumano de várias populações, tem recebido, inclusive das autoridades brasileiras. Os haitianos estão entre nós, sim, fazem parte do país que queremos construir e integrar, e essa fala, ela expõe e desprotege essa população vulnerável e acaba consolidando um preconceito no imaginário social, né? Aviltando toda a dignidade humana dessa população que busca aqui um recomeço, ao mesmo tempo em que chora acúmulo de perdas. Então, a gente acredita que sim, tem muitos símbolos nessa fala. Inclusive, nós do SERMA assinamos também essa nota de repúdio, porque nós seguimos trabalhando diariamente na construção. Acho que travou aqui a transmissão da Rima aqui. Sigo contigo, então. Rima, tá de volta? Me ouve? Estou de volta, estou de volta. Vocês me Deu uma ouvem? travada, se quiser concluir tua fala, teu raciocínio, por favor. Eu estava dizendo que nós do SERMA, do Conselho Estadual dos Migrantes, Refugiados e Apátridas, também assinamos essa nota de refúgio, porque nós trabalhamos diariamente na construção de espaços e diálogos em que migrantes e refugiados se sintam seguros e valorizados.
E você estava me falando, continuo contigo para depois perguntar para o Wilsworth, mas você, Rima, estava me falando que um dos desafios do teu trabalho é justamente desconstruir um certo senso comum que existe também, tanto sobre o Haiti como sobre a comunidade haitiana, e também resgatar um pouco essa simbologia, o que a comunidade aporta, que é a cultura, que é a religiosidade, que é, enfim, tudo que eles desenvolveram também lá no Haiti e trazem para cá, né? Tem um pouco desse sentido também Perfeito. no teu trabalho, não? Exato. Quando a gente pensa em Haiti, inclusive isso se confirma na fala, nessa fala preconceituosa do governador, quando a gente pensa em Haiti, a gente pensa em desigualdade, em pobreza, miséria, mas o Haiti, ele joga um papel crucial no que diz respeito à resistência, à luta, à liberdade e também protagonismo, né? Eles ocupam um lugar de protagonismo mundialmente falando. O Will tá aí, e é uma prova disso do que eu tô falando, né? Mas a despeito de toda a nossa trajetória, de uma certa formação de um país de imigrantes, a realidade é que a gente tem um desconhecimento enorme sobre o Haiti, né? Sobre a cultura haitiana, e conhecer esses diferentes povos e culturas e a história é essencial, mas especificamente a cultura haitiana é uma cultura de resistência, construída a partir de uma colonização, até a questão do idioma, eles tiveram que desenvolver um dialeto entre eles, que o crioulo, que depois, né, passou de dialeto para idioma mesmo. Mas a migração, ela continua tendo um papel fundamental do ponto de vista econômico, social, cultural, linguístico. E eu digo que não há dúvida de que a migração haitiana teve e ainda tem um papel essencial no debate das políticas migratórias do país. Os haitianos, eles tomam a frente e estão sempre contribuindo na luta pelos direitos dos migrantes, para redimensionar o debate das questões raciais do país. Eles lançam luz sobre essas questões, né? O combate ao racismo, denúncia à vulnerabilidade das pessoas migrantes, como o Will está provando aí para nós, né? Então, a gente diz assim, quando junta três, quatro haitianos, já sai uma nova associação, porque eles têm essa questão de lutar e buscar pelos direitos mesmo, né? Uma coisa assim que a gente percebe desse povo, principalmente. Muito bem, gente. Esse aqui é o nosso programa O Sul do Mundo. É mais um programa do Brasil de Fato Paraná. A gente busca aí ter uma grade de programação bastante completa, na parceria com a CUT, no Quarta Sindical, nos programas de sexta-feira, sempre com algum tema dos movimentos populares, das lutas, das resistências, dos sindicatos, da universidade, enfim, onde a resistência do Brasil de Fato Paraná está presente. A gente pede o seu compartilhamento. A gente pede a sua inscrição em nossos canais, principalmente do Brasil de Fato Paraná. Peço também no meu, Pedro Carrano. Mas a gente pede para esses conteúdos que a gente tem produzido que sejam difundidos. O sentido desse programa é realmente explicar a conjuntura, como nós já fizemos, sobre a Guatemala, sobre o Equador, sobre o Peru, sobre o Chile. E agora estamos nesse país fundamental, que é o Haiti. Então, contribua com uma mídia popular e de esquerda, porque esses debates mais profundos você não vai ver aí na mídia empresarial, certamente, ou muito pouco. Wilson, eu te quero passar um pouco uma reflexão sobre a política mais geral. O Haiti tem uma história bastante longa de resistência. Eu tentei trazer um resumo muito pequeno no começo, mas gostaria de saber quais as reflexões de vocês, da comunidade haitiana, nesse momento em que me parece, do lugar que a gente está olhando aqui, que a população haitiana, a exemplo do resto do continente, tem resistido nas ruas contra a crise econômica, contra as más políticas, tem um governo de Mose que já se estendeu no poder para além do que estava previsto, ou seja, um governo autoritário, e tudo isso leva à pergunta, né, por que tantos desafios para o Haiti conseguir a sua soberania como país e a sua independência da tentativa aí de ingerência de outros países. Conseguiu pegar minha pergunta, que deu uma cortadinha? Sim. Então, nesse conjuntura atual do Haiti e um país desde saindo da luta até agora, e que foi no conjuntura muito diferente, porque você sabendo, a América toda
E os Estados Unidos foi um país que tem independência antes do Haiti, mas até muitos anos depois, lá nos Estados Unidos tinha escravidão. Mas bem antes da proclamação da independência do Haiti, foi abolir escravidão lá no Haiti. Então, desde essa época até agora, Haiti está mergulhando no, numa crise. Posso dizer que até agora aqui é sempre uma crise política e econômica, que tem muita ligação no país e que desestabiliza o país. Porque saindo da luta da independência, onde que é um equívoco, e claro, para mim, sempre pensando, lendo as matérias, eu vejo é um assunto que preciso levado, tratado dentro das Nações Unidas, dentro do OEA, e a questão que quando a França cobra 150 milhão franco do Haiti, e isso a gente leva muito tempo para pagar, e naquela época esse dinheiro valeu tanto, e isso acabando de afetar a economia de um país que estava escravizado, isso destruiu o recurso do país para poder se levantar. E enquanto Estados Unidos, um país naquela época soberana e independente, igual o Haiti, a independência dos Estados Unidos sempre trata como se for um país forte que luta, mas a independência do Haiti tratado como se fosse algo, era o grupo escravo que fazia uma revolta no mundo. Então isso é desconsiderado, foi isolado com os colonial da época. Então isso é o pago para mim e para várias pessoas que estão estudando, e é o preço que a Haiti está pagando. E pegar agora o governo do Jovenel Moïse, claro, eu sei, e segundo a Constituição do Haiti, tem uma questão que tem que ir estudar com mais profundo e busca mais clareza, esclarece esses dois artigos que estão na Constituição, que é o artigo 134.1 e 134.2, onde 134.1 ele vê na Constituição haitiana que afirma que o tempo de um mandato de um presidente ele começa a conta a partir que esse presidente começa a exercer o cargo, foi pronúncia. E a partir que ele assumiu. Mas em 2011 eles foi fazer uma modificação onde queria acrescentar o artigo 134.2, onde ele fala que a partir onde foi pública o resultado da eleição, então o mandato do presidente começa aí. Então, é isso, nesses últimos tempos, que está fazendo vir e volta no país, que dá toda manifestação, atos dos povos, mas eu começo pela história, no início até agora, para dizer, não é uma situação que é recente no Haiti, porque é um caso que sempre repeti. Se não for aquele caso, sempre foi outros casos. E por isso, desde o início, nos governos anteriores, você vai ver até o Haiti, um país soberano, independente, tinha ocupação americanos, foi o comunista no país. Sempre tem alguma coisa acontecendo. E Haiti, sendo um país que não produz arma, que tem algumas coisas que não produzir, e tem algumas coisas que estão penetrando no país. E nós, como haitianos, sempre perguntando quem bancar
esses grupos de revoltas, quem dá munição para o povo, quem quer orientar o governo, a legislação, que quer entrar em tudo, são os países coloniais e os poderes Canadá, Estados Unidos, França, esses países. Então, eles olham o movimento do Haiti, desde aquela época até então, como um movimento que fazia eles perder muito, muito, muito riquezas. Então, até agora, eles têm uma pressão enorme sobre o Haiti. E você sabe como depois o imperador do Haiti, ele depois a independência do Haiti, como ele abre uma trilha para vários países no Caribe, da América Latina, onde depois essa guerra tinha mais de 40 mil soldados franceses no Haiti, só 8 mil que consegui voltar, que consegui fugir. E depois o povo do Cuba, eles tinha que pedir força para o Haiti para eles fazerem essa mesma revolta para frente, igual que foi feito para o Simón Bolívar, outras nações, Venezuela, outros países, vêm pedir ajuda. Então, isso. E eu li um documento onde eles falaram até 1830, eles encontram dois imigrantes haitianos em Rio de Janeiro, que estava andando, começar a buscar as pessoas negras para conversar, para começar a fazer uma motivação, mostrar como eles devem começar a entrar nessa mesma luta. Então, isso para esses países é como se fosse cada vez eles analisar a revolta do Haiti, que eles quer passar igual a Rima, acabei de falar, e eles quer passar essa revolução como se fosse nada, mas isso sim significa muito, muito para o mundo inteiro, porque até Estados Unidos, que foi o primeiro país independente da América, mas foi muito bem depois que os Estados Unidos aboliu a escravidão. Os Estados Unidos do Sul sempre tinha pessoas como escravos. Foi o Haiti que falar não quer que existe escravos em qualquer ponto no mundo. Então eles entraram numa luta. Eu acredito é isso que está acontecendo no país. E tem uma questão que tem que ver também, se esse governo é legítimo ou ilegítimo. Eu não posso entrar nesta, porque a questão legítimo ou ilegítimo, até o governo está dirigindo por decretos agora, porque não tem, porque lá no Haiti tem três poderes: executivo e legislativo e judiciário. Mas o governo, como não tem o poder legislativo, ele está dirigindo por decreto. Então, não posso dizer que ele está ilegítimo, porque tem dois artigos, 134.1 e 134.2. Esses dois têm alguma coisa que deve esclarecer melhor neles. É interessante como vocês trazem realmente a importância, né, da Revolução de 1804, né, no marco mundial, como você está trazendo, Will, no sentido da mensagem de não mais escravidão, né, no sentido da libertação, e trazendo um pouco para a história recente também, nós, até que fazemos análise da América Latina, muitas vezes colocamos que houve uma série de golpes em nosso continente contra governos democráticos, progressistas. E a gente acaba citando Honduras, próprio Brasil em 2016, o Paraguai em 2012, mas nos parece também que o Haiti também sofreu intervenções recentes que atentaram contra a soberania em 1991 e 2004 também contra Aristides, né? Não sei se você compartilha dessa opinião, mas me parece que sempre a gente está falando da história latino-americana e deixando invisibilizada a história haitiana, não? Certo. Rima, não sei se gostaria de acrescentar mais alguma coisa, Will, nesse ponto. Não, acho. É isso, tá bom. Obrigado. Beleza, já tenho uma outra questão aqui para ti, mas trazer um pouco, né, Rima, você acompanha a questão
dos migrantes, a gente vem falando sobre isso. É, nós, no Brasil, de fato, como acompanhamos movimentos populares, sempre nos preocupamos também com as pautas, né, os direitos, o que organizado uma comunidade pode conquistar. Pensando agora novamente na comunidade haitiana aqui no Brasil, em Curitiba, tem uma pauta, tem questões mais imediatas que precisam ser conquistadas, demandas, o que você poderia falar nesse sentido? Eu acho que o Will pode falar melhor do que eu dessa questão, porque desse trabalho da comunidade Nova Esperança, Will, você quer compartilhar um pouco conosco das necessidades atuais, o que está acontecendo, porque você está mais engajado na frente, né, nesse projeto, acho que você pode compartilhar conosco. Tá, eu vou adiantando para falar. E nas ocupações dentro de Curitiba, eu acredito nenhuma delas foi pegar, tipo, não é uma iniciativa que foi pegar e pelo um haitiano, quer dizer, liderando um movimento assim. Por até aqueles medo. Ah, sou haitiano. Até um tempo atrás, um imigrante não podia participar nas manifestações, revoltas, essas questões dentro do país. E até tinha uma lei em 2017 que dá essa possibilidade de um imigrante poder se manifestar o que se quer dentro da sociedade. Então, eu acho isso até faz restrição. Mas nas comunidades, nas ocupações, eu acredito que a maioria são liderando pelos brasileiros e os imigrantes haitianos que estão em necessidade, às vezes têm, maioria deles tem dificuldade para alugar um apartamento e às vezes por falta de documentação e aquela burocracia de imobiliária. Então, isso dificulta mais. Então, por isso, quando um imigrante ouvir tem um espaço que eles podem entrar, não é invadir, mas ocupar, porque é um espaço, às vezes, a maioria desses espaços são do governo, do Estado, pertence ao poder público, e, claro, os imigrantes que estão aqui também estão pagando. Então, e eles tentam ocupar esse espaço, eles juntam com os imigrantes, com os brasileiros, para poder ter um espaço onde eles podem morar, e apesar desse tempo de pandemia. Então, eu conheci, primeira ocupação que eu conheci é a ocupação que está em Sabaracique, em 2018, quando tinha toca-fogo nele, e tinha algumas casas, destruíram bastante casa, e tinha algumas imigrantes também. Eu tinha que ir fazer um levantamento com os Ministério Público para ver quantos imigrantes que precisam de ajuda, que tem casa destruída. E a segunda ocupação que eu conheci aqui em Nova Esperança, porque desde o início da pandemia, nós como associação estamos fazendo um trabalho acompanhando os imigrantes que estão em dificuldade para pagar aluguel, para comer, para ter acesso à documentação. Então, nesse trabalho também ouvi pelos próprios migrantes, mas eu não tinha nenhum interesse de conhecer. Depois eu recebi uma ligação de uma promotora do Ministério Público que fala como que eu estou ajudando os imigrantes na ocupação Nova Esperança. Logo eu procurei saber. Depois eu cheguei lá, eu vi tinha muitos imigrantes, não somente haitianos, outros imigrantes também, e bastante brasileiros, que estava enfrentando uma dificuldade muito enorme. Chegando ao espaço, vi que era um espaço totalmente isolado, não tinha nada. Eu, como futuro profissional agrônomo, que estão estudando, e desde 2018, nós tínhamos um projeto escrito que tem quatro fases: uma fase de formação, uma fase de produção, uma fase de transformação e outra fase de exposição, quer dizer, uma feira, um espaço de comercialização. Esse projeto, ele tem a ver com a segurança alimentar, integração dos imigrantes dentro da sociedade brasileira e a economia solidária, geração de renda. Então, chegou lá, como nós não tínhamos espaço, eu apresento esse projeto para os coordenadores,
desse movimento, dessa ocupação, e eles viram um projeto muito viável, porque é um projeto piloto, que dá acesso, que as pessoas podem produzir, cada morador, no cantinho que eles têm para amolar, eles podem produzir em forma de mandala, em forma de circular, quer dizer, um pequeno espaço, eles podem produzir para autossustentar a família. Então, nós apresentamos esse projeto para eles, eles gostaram muito. E apesar que chegamos lá, eu e a Nadine, que é uma haitiana também, estudante, que está fazendo um trabalho muito importante conosco, e nós já entregamos muitas doação, buscar o que os migrantes, documentação, o que eles precisam, as primeiras necessidades também, nós tentamos atender eles. Então, chegar lá, eu vi necessidade de me implantar lá. Eu não tinha condição de sair a quase, porque todo dia as pessoas vêm me procurar Nadine, e foi muito difícil. Então, até agora, onde que eu estou nessa ocupação agora mesmo. Eu estou dentro, desenvolvendo uma horta comunitária, em forma de mandala, muito bonito. Se você sentar no site da associação, vai ver, né? E a situação deles até agora fica muito difícil, mas se você chegar na ocupação agora, e a situação está melhorando de pouquinho a pouquinho. É interessante, né? Eu acho que você toca num ponto central que também quero repercutir com você, com a Rima. Para quem também está assistindo a gente, agradeço aí o nosso amigo de sempre, Javier Guerreiro, mandando mensagem. Obrigado, Javier. Reforço também, quem puder compartilhar, esses debates são centrais e formativos. Então, fundamental a gente estar tá compartilhando aí essa mídia alternativa que está buscando o contexto dos países, que é tudo aquilo que a gente não tem na nossa mídia empresarial, né? Aqui é a Lili Silva, Haiti é Resistência. Viva a Revolução Haitiana, o programa de hoje reforça isso. Então, a gente tem a seguinte situação: a crise econômica também impactando profundamente o Brasil, a crise sanitária, o desgoverno sem alternativas aí de Bolsonaro e Guedes, e isso tem forçado as pessoas, numa condição precária de desemprego, subemprego, a buscar áreas de ocupação para buscar cortar naquilo que é o mais imediato, muitas vezes, que acaba sendo os custos do aluguel, que são bastante caros. Tivemos em Curitiba, talvez arrisco dizer de 2020 para cá, no mínimo 9 ocupações. Uma delas é a Nova Esperança, em Campo Magro, do Movimento Popular por Moradia. E temos outras ocupações recentes, como a Vila União, no Tatuquara, a Britanite, no Tatuquara, a Guaporé, no Campo Comprido, que de 100 famílias, 15 são haitianos, pelo menos 15, acredito que inclusive esse número aumentou. E então a gente vai verificando essa participação da comunidade haitiana nesses movimentos legítimos por moradia. Aqui fica essa questão para vocês analisarem, né? Então, de um lado, a gente está vendo uma precariedade e ausência de direitos, porque é realmente uma medida que mostra a falta de acesso à moradia por parte dos trabalhadores e da população migrante, que força eles a estarem indo para a área de ocupação. Mas, por outro lado, também analisando, Will, o papel e Rima, o papel que a comunidade haitiana desempenha nessas comunidades hoje é muito grande, né? Um papel organizativo, de contribuição, vamos dizer, cultural, acho que em todos os sentidos. É a base social dessas ocupações, desse movimento de trabalhadores. Queria que vocês analisassem um pouco isso, né? Porque é uma contribuição à nossa cultura e à nossa sociedade irrecusável, né? Quer dizer, isso está acontecendo e está se dando, a gente está vendo esse movimento, né? Se quisessem falar um pouco sobre isso. Não sei se a Rima quer comentar, ou o próprio Will. Eu quero ouvir o Will, o Então, nosso convidado haitiano, e depois eu finalizo, Will, por favor. desculpa, eu não captar muito bem a pergunta de Pedro. Isso, eu vou refazer. É no sentido de que hoje as áreas de ocupação em Curitiba, as áreas de moradia de trabalhadores recentes, têm uma participação muito grande da comunidade haitiana. Uma participação que, por um lado, mostra uma necessidade e ausência de moradia, ok, mas, por outro lado, também perceber o quanto essa comunidade haitiana está sendo importante nessa organização, nessa participação, na vida dessa comunidade. Não sei se me faço entender agora.
Tá, na questão da classe trabalhadores e claro, os haitianos estão aqui. Eu lembro quando eu cheguei aqui desde 2015 e eu já percebi na rua pessoas falaram que aos imigrantes eles vêm para cá para poder eles pegar no seu emprego, pegar no seu lugar. Mas isso é um pouco de falta de informação também, porque se nós pegarmos desde na chegada dos europeus aqui no Brasil, e eu acredito que tem várias cidades no Brasil, bairros, como exemplo, Santa Felicidade, que foi criado pelos imigrantes, né? E vários outros lugares. A questão de emprego, a quantidade de europeus que chegam aqui no Brasil, chegaram aqui no Brasil. É óbvio, como e pessoa da África ou do Haiti que vem e que é mais fácil para diferenciar dentro do país, quando andando na rua, já Curitiba, pegou o exemplo de Curitiba, uma cidade, e posso dizer, a mentira prevalecer, esconder a verdade, esconder a verdade que aparece querer se vestuar a verdade, a mentira, colocar o vestimento da verdade e para andar, e a pessoa pegar como se fosse uma cidade onde os imigrantes podem viver, podem se acolher, tem políticas públicas, inclusive no Brasil, mas ela se trata como um grupo de imigrantes. Por exemplo, você no Brasil, cheio de venezuelanos, cheio de colombianos, de todo do mundo todo. Tem tudo, quase todas as nações do mundo no Brasil. Mas por que eles têm que chegar mais nos haitianos ou alguém que vem de alguns países da África? É por quê? Porque nós somos de peles diferentes, especialmente em Curitiba. Quando você andando, eles já estão de olho, mas se fazer um parâmetro, examinando a quantidade de imigrantes que vem da Europa, e eu acho a porcentagem dos imigrantes haitianos que estão aqui no Brasil não podia fazer nada de diferença dentro do país em relação de trabalho, em relação de a situação que o país está vivendo hoje, ele já estava. E fora disso, posso dizer, quando o imigrante não é assim, quando um país como Canadá, os Estados Unidos, outros países no mundo estão abrindo as portas para entrar imigrantes, é porque o imigrante no país, ele representa a força motriz do país. Quando você, como nato, estão trabalhando e tem direito a alguns benefícios, e aposentadoria, algumas coisas do governo, muitas vezes os imigrantes, eles não vêm para ficar. Eles vêm para, tipo, criar um pouco de estabilidade econômica e para sair do país. Talvez vêm pegar uma formação ou algo tipo. Então, um imigrante, imagina que ficou 5 anos aqui trabalhando. Ele está trabalhando para o povo brasileiro e para o governo brasileiro, sim. Porque a maioria deles não vão ficar no país. São pessoas, talvez, que podem chegar até um ponto no país que tem direito a alguns benefícios, mas ele sai e deixa tudo pro Estado. Então, um imigrante é para construir o país. E você vai ver até a própria República Dominicana, que é um país fronteira com o nosso país, você vai ver como que ele está desenvolvendo. Porque ele tem um número enorme de imigrantes haitianos, imigrantes de outros lados do mundo. Então, a questão de trabalho, nós como imigrantes, uma vez que nós entrar no mercado de trabalho, às vezes, mesmo com formação, e porque para fazer equivalência ou validação da diploma, onde que nós estuda nos países origem, às vezes eles tratam como os imigrantes como se você não sabe nada, mas sim, se você fazer uma pesquisa,
E você vai ver em cada imigrante que estão aqui no país quantos que têm ensino superior, quantos que têm ensino médio completo, que têm uma formação profissionais. Mas assim, quando nós entrar no trabalho e eles desqualificar, às vezes eles fazem nós trabalhar o mesmo trabalho que o brasileiro vai fazer por um salário diferente, ou seja, nós estamos contratando para fazer esse trabalho, mas na carteira não é esse cargo que tem de escrever na carteira do trabalho. Então, isso é um fato que está acontecendo muito no Brasil. Por isso, nós, como associação representante também, nós criamos força para motivar os imigrantes para eles entrar no mercado, cria trabalho, cria fazer geração de renda e se une, cria cooperativas, associação para poder capacitar o grupo dos imigrantes, especialmente as mulheres imigrantes, para eles poderem ter acesso ao mercado do trabalho. Muito importante, uma série de lições aqui que nossos convidados estão trazendo, importantíssimos, né? Como disse o Will, o migrante como a força desse país, né? Ao contrário, muitas vezes, do discurso xenófobo que coloca como uma ameaça ao emprego, né? Nada disso, ao contrário, são trabalhadores que estão aqui construindo esse país, historicamente. Rima, queria alguma posição tua, né, desse debate da contribuição dessa nova comunidade haitiana que está instalada aqui no país, e depois a gente vai para as considerações finais aqui. Já estamos chegando, o debate do tempo passa rápido, já estamos chegando no nosso tempo aqui, mas ainda queria uma opinião tua sobre esse debate. Eu acho que o Will fez uma fala muito completa e muito sensível, e eu só queria finalizar, na verdade, com a leitura, se você me permite, Pedro, com a leitura de um trecho do livro. Opa, aqui. Claro, foi ótimo. Finalizar com a leitura de um trecho que eu acho que casa muito bem com a fala do Will. Racismo, preconceito, xenofobia. Palavras novas que eu não queria precisar aprender. Eu também não quis ficar sem casa, sem comida, ser roubado e preso por coiotes. Fugir de um país para outro, deixar meus amigos para trás. Enquanto a professora falava, eu olhei para a janela. Senti saudades dos telhados, do mar azul, das montanhas altas de Bel Air. Então, eu acho que é sobre isso. Sobre dar voz à dignidade e às histórias que o mundo precisa conhecer, sobre resistência, sobre afetividade, mas principalmente quando eu penso nos haitianos, eu penso que é sobre vida que brota mesmo em solo árido. E eu queria agradecer o convite de participar aqui hoje, parabenizar vocês da equipe do Brasil de Fato, e especialmente você, Pedro, por esse trabalho tão sensível de contribuição no diálogo, e sobretudo agradecer por, né, jogarem a luz aí sobre o Haiti e os haitianos. Eu me sinto muito honrada pelo convite, e agradecer a todas as pessoas que estão nos ouvindo também. Obrigada. A gente que agradece, Rima, pela sua participação aí também, essa obra importante que você trouxe aqui para a gente. E Brasil de Fato Paraná está aberto aí para que a gente esteja mais vezes junto. Queria também, Wilson, te agradecer muito, né? Agradecer também a união da comunidade dos estudantes e profissionais imigrantes, a sua participação aqui, e dizer que o Brasil de Fato Paraná está aberto justamente a essas questões, a esses debates, inclusive na edição 218, vai ser a nossa edição da semana que vem. Uma das reportagens vai ser justamente com pessoas, personagens das áreas de ocupação que são da comunidade haitiana e que têm contribuindo muito com essas novas ocupações, com esses novos locais de moradia, né? Mandar já um saúdo aí, uma saudação ao Will da Guaporé, aos nossos amigos aí das diferentes áreas aí que a gente conhece. Wilson, eu te atua. Saudação final, tuas considerações finais, por favor, e obrigado pela participação. Então, Pedro, eu quero agradecer muito pela oportunidade, e em nome de toda a comunidade haitianos, em nome da diretoria da USTF, eu quero agradecer vocês muito, toda a equipe do Brasil de Fato, e a Rima também, pelo grande trabalho que estão fazendo dentro da SERMA, pela força também de tentar expor para a sociedade brasileira e a diferença.
tentar mostrar a eles, os imigrantes, como ser humanos também. É um trabalho que sei que é uma luta, mas dentro da sociedade brasileira, conhecemos que tem muitas pessoas de grande instituição que estão lutando para fazer reconhecer os direitos dos imigrantes por aí. Nós agradeço muito e agradeço a todos que os ouvintes, a população brasileira. Obrigado pela oportunidade. Obrigado você. O Brasil de Fato Paraná segue à disposição da comunidade haitiana para qualquer questão que precisar de nós, estamos aqui. E quero pedir para o nosso Luke, só aí no final do programa, várias pessoas escreveram. Vamos dar aquela passada só para agradecer. A Marie, imagino que seja Marie Flor Sanon, obrigado. Se puder passar todas aí. É, colocando aqui, né? Bom, o Alex Viana, parabéns. O Javier Guerreiro, sempre com a gente, aí, nosso camarada equatoriano, que também é artista plástico, mosaicista, militante, está no Brasil há mais de 30 anos, contribuindo muito também e colocando dessas dificuldades de quem chega como migrante, só os trabalhadores acolhem, né? A Lili Silva, Haiti é Resistência, obrigado também. Lili Silva, viva a Revolução Haitiana. E a Camila Fernandes Lopes também, aqui saudando o programa. Tem mais alguém? Lucas. Cherie Miris, boa tarde, obrigado, Cherie. E aí também queremos ainda conhecer, acho que é a professora Nadine que tanto fala, Nadine Polite Silvan Rima, parabéns por sua fala. Realmente o governador foi muito mal aí na fala dele. E Cleófice Basquim aí também escrevendo para a gente. O Brasil de Fato Paraná tem a programação, como eu disse, às quartas-feiras temos a quarta sindical às 11h30. Uma parceria, ó, a cantora Laude Gomes com a gente, grande Laude, saúdos aí, saudações. É, então, o Brasil de Fato tem a quarta sindical, uma parceria com a Central Única dos Trabalhadores, quarta-feira, 11h30, e nas sextas-feiras, esse nosso programa a cada 15 dias, o Sul do Mundo, às 17 horas, e às 19 horas, na semana que vem, a gente terá aí um tema da luta, um tema da repercussão política, sempre acompanhando aqui o Brasil, América Latina e Caribe, e também o Paraná. Lucas Botelho, obrigado novamente pelos trabalhos audiovisuais. Acompanhe nossas redes sociais, Instagram, Facebook, o nosso YouTube e o site do Brasil de Fato Paraná. Contamos com a sua audiência, com a sua participação, com o seu engajamento. Obrigado, até a próxima.